Bom, galera, aqui nós estamos iniciando mais uma etapa, mais um circuito da descida de boia da família. E aqui tá descendo aqui comigo aqui Marcelo Sábio, Zazazinho, o cara que gosta de buzina, e tio Vicente. Tio Vicente dando aí a opinião dele, lá na frente está. Vai gostar de buzina assim na frente, hein? Lá na frente, hein? Lá na frente, lá na frente. Sua mãe falou pra você não descer. E lá na frente está Ed Juni. Aqui é a chácara do vizinho, né? Estão passando dentro dela aqui, mas ainda bem que não tem ninguém aqui. A chácara do vizinho aqui, até eu nunca vim aqui nesse lugar. Tal aqui, ó, chique, hein? Parece até um hotel aqui. E agora é o momento de maior emoção da turma. Estão chegando no rio. Estamos chegando no rio. Rio ali, onde já foi palco de muitos finais de semana. E aqui o encontro com o resto da turma aqui, ó. A Dani veio dar uma assistência, trazendo a galera, dando tchauzinho. Ali, Alessandro, já tá tomando uma, já tá agitado. Vamos ver como que vai estar esse pessoal no final. Marinho aqui, ó. Marinho veio, só ele que veio com essa camisa laranja, cor de rosa. Diretoria ali, ó. Deixa eu só filmar aqui a galera. Ed Juni! Esse cara não dormiu, e não acordou. E aqui mais à frente ele. Bora, gurizada! Ever na fita, galera! Olha quanto peixe tem ali no rio. E aqui o famoso, opa, famoso isopor da galera. Diretoria by Mário. Marinho. Famoso Marinho que preparou aí pra galera, hein? A água deve estar muito gelada. Doce lugar que é eterno no meu coração, e aos poetas traz inspiração pra cantar e escrever. Ai, meu lugar, quem não viu tia Eulália dançar, com a Maria o terreiro benzer, e ainda tem jogo à luz do luar. Coisas pra gente dizer, o difícil é saber terminar.